E olha só que registro mais lindo, dessa sabiá chegando no seu ninho, trazendo comida para seus filhotes. Essa espécie de sabiá, galera, é o sabiá laranjeira. Ela teve a sua ninhada aí, teve os seus filhotes e estão tratando deles. A fêmea do sabiá laranjeira choca 3 vezes ao ano e ela pode ter aí até 6 filhotes por ninhada. Muito lindo esse registro.